Looks like you're busy. I'm listing up the evidence that's been taken into storage. It's a chore that any part-timer could do. I don't have time to waste on something like this. It felt like my irritation would show on my face at the office, so I brought it home. Sorry to hear. The Phantom Thieves case isn't so easy that I could pursue it in my spare time. The media keeps making a ruckus about it, so people have been wary whenever we make inquiries. Why, I couldn't get anything out of a man who seemed to have intel. I even tried threatening him. All I did was question him a bit harshly. Oh, I almost forgot. I'll be going on a school trip starting next week. The senior faculty are being questioned, so I'll be going in their stead. Sounds good to me. The school will owe you for it. It won't get in the way of your entrance exams, will it? Not at all. Feel free to take a bath first. I need to study. Okay, I think I'll do that. This should do it, right? Oh, Makoto? Yes? I want to change my toothbrush. I bought a new one already! It's on the shelf! Thanks. Hurry! No way already! That was fast! I'm not really in the mood to relax in the tub. Oh, it's so close to being done, too! It's on the same shelf, so would you mind putting it in the tub? Not at all. Yes! Eu consegui. Isso, boa, Makoto. O que você tá falando? Assim tão cedo de manhã? Harold, você não foi o único que acordou agora. Eu extraí todos os dados do computador da minha irmã. É, bom trabalho, Makoto. Você fez bem. Embora eu não tenha certeza se eu fiz tudo certo. Eu tava esperando por isso. Me dá. Calma, Futaba. Minha voz não tá boa pra ela. Eu tenho que ir para a escola agora. Ah, foi mal. Traga quando voltar, então. Eu vou te punir se você chegar atrasada. Parece que foi tudo bem. Pergunto o que vamos encontrar. Oh, antes disso, deveríamos ir para a escola. É, eu provavelmente deveria beber uma água. Minha voz não tá nada boa. Seriously? Eu queria que nosso diretor tivesse uma mudança de coração. Ele sabia de tudo do Kamoshida, mas ficou calado. Que ridículo. Bem, vamos votar nele no Fansite. Eu não consigo imaginar que os Fansites não iriam atrás de alguém tão podre. Eu tenho certeza que outros professores também sabiam. Qualquer um merecia uma mudança de coração. É... Mas, espera! E se isso ferrar nossa viagem escolar? Talvez devêssemos esperar até passar nela. Ah, isso é sério. Eu acho que cada um tem seus motivos. Ah não, aula não, pelo amor de Deus. Semana que vem é a viagem escolar, que todos vocês estão ansiosos. Já se prepararam? Seu destino não é nada mais nada menos que o Havaí. Espero que seus passaportes não estejam expirados. Vocês estarão indo na quarta-feira, então não há tempo de imprimir um novo. Enfim, aposto que irão aproveitar muito mais a viagem no Havaí se vocês tiverem mais conhecimento. Agora, Tony, olhe para esta figura. Ah, meu Deus.
Esse é o rei Kamehameha. Kamehameha? What? O fundador novo aí. Nessa famosa estátua, ele está segurando uma lança em sua mão esquerda. Mas o que ele tem na direita? Ok, eu acho que eu posso ter certeza, talvez, que uma banana e uma Dragon Ball não sejam uma esfera do dragão. Eu não vou pela caveira. Na verdade, eu diria que ele não tem nada. Eu acho. Eu vou por nada, porque a mão dele parece que tá virada pra baixo pelo ângulo do braço. Eu acertei. Agora, por favor, me diz que ele, na verdade, não tem nada em sua mão. É, ah, no caso. Ah, ok, eu errei. Mas eu acertei a resposta de qualquer jeito. Sua mão direita representa o símbolo da prosperidade. E a mão esquerda, a paz no Havaí. Isso de lado, parece que a estátua não é do rei Kamehameha. Depois da morte do Kamehameha, outro rei pediu para fazer a estátua, usando um garoto da corte como modelo. Ok, agora eu entendi a referência de Dragon Ball. Eu sou idiota, meu Deus do céu, o nome do cara é Kamehameha. All right. Espero que vocês aproveitem seus 5 dias lá. Deixe-me apenas dizer que eu gosto muito de nozes de macadâmia. Como se eu fosse trazer uma pra você. Souvenirs, hã? Huh? Eu definitivamente não iria querer uma figura de madeira. Eu não consigo entender porque as pessoas dariam essas coisas como presente. Bom, geralmente quando você vai no Havaí, é isso que você traz para as outras pessoas de recordação. Mas eu também preferia outra coisa, tipo, uma pelúcia do Morgana. Atlas, por favor, me manda isso. Here you go. I think I did it right. Leave it to me. Whoa, you grabbed all these? Are they for Hawaii? If we're gonna lay low, we might as well enjoy it. Oh, look at this one! Gigantic sea turtle sightseeing on some beach. Come on, food's more important than some turtle. You really don't find steak this big and thick in Japan. Also, mahi-mahi? Is that some kind of fish? Think it's good? It seems that it's the season for schools all around. We're going on our school trip as well. Yeah? Where are you guys going? I believe it's Los Angeles. That doesn't suit you at all, Yusuke! I bet you wanted to go somewhere like Nikko or Nara. Anywhere is acceptable. Natural mineral pigments used for Japanese art was also originally imported. Hawaii and Los Angeles, huh? Which would you want to go to? What country's that? Our place. Wait, are you scared of airplanes? So we won't be seeing each other for a while. We'll make sure to buy a souvenir for you. Ooh, here comes some interesting data. This is just from a quick glance. But it says perpetrated and connected. It means that mental shutdowns aren't coincidence. That this is a case with a culprit behind it. Actually, it's not just about people having shutdowns. Looks like she's inferring that the psychotic breakdown incidents are connected to the same case. Oh, Makoto sis! How long do you think it'll take to analyze all of it? There's a lot, so it's not happening overnight. But I'll manage by the time you guys get back. I demand souvenirs from Hawaii and LA for my reward. I don't really get all this, but you're as amazing as always, Futaba. I guess it's called an information war? Oh, it's so high-tech and modern. Kinda reminds me of a movie. We're the Phantom Thieves, so it's not that big a deal. I mean, I can turn into a car and stuff, too. Come on, don't try and compete with her.
What did you say? You're fine the way you are, Morgana. Like, you're cheeky cute? Cute? Lydion, I... Well, we'll continue this when we get back from the trip. I can't wait to see how much the Phantom Thieves' popularity is increased by then. Mona, tá tudo bem? O que que a Cassie tá fazendo ali? Não se esqueça de preparar para a viagem, ok? Ah, você realmente tá parecendo uma professora dizendo isso agora, cara. Por que mesmo você tá dizendo isso? Eu não escutei. Eles estarem indo também. O quê? Os professores pediram para eu ficar de vigia no lugar deles. Espera, quê? Eu não vi nada sobre isso. Isso é um problema? Isso definitivamente não é um problema. Na verdade, você tá até feliz por irmos juntos, Makoto. Sim, eu estava preocupado em quanto se crer que eles estariam indo lá. Você tá falando da gente? Não, talvez não. Mas, por que eles pediram para você ir, Makoto? Parece que alguns professores precisaram ficar para trás para lidar com aquela manchete da revista. Então... Eles decidiram que alguns alunos do terceiro ano deveriam agir como vigias em seu lugar. Parece que alguns outros além de mim estarão indo também. Ah, entendi. De qualquer forma, essa viagem parece estar sendo aguardada por todos nós. Eu espero que sair do Japão abra bastante as nossas mentes. Essa é uma oportunidade incrível, então deveríamos aproveitá-la. Não se esqueça das minhas lembranças! O Mona tá estranho. E o que raio o Akete tá fazendo sentado lembrando na minha cara? Antes, deixa eu ver se... Ah, não. Só o UI. Nance. Akete! O que você tá fazendo aqui? Parece que eu venho me sentir em casa novamente. Tem sido difícil de se sentir confortável. As coisas estão explodindo na minha cara desde que eu critiquei o Sr. Thieves. Até a Saí disse para eu tomar cuidado com o que eu digo em público. Eu suponho que a popularidade deles vai além da minha imaginação. Deveria pensar antes de abrir minha boca. Eu devo ir agora. O café estava delicioso. É bom você sair aqui do meu... Do meu lar. Porque eu agora tenho coisas pra fazer, não aqui dentro. Só quis te expulsar porque eu não gosto muito de você, mas... Eu tenho coisas pra fazer. Muito importante. Que podem afetar o rumo inteiro da história de um jeito que vocês jamais esperavam. E eu sei, eu não tenho jeito. Eu tenho que vir aqui, pegar o Jack Frost de novo. Eu tenho que pegar ele dessa vez. Eu não aceito sair daqui sem o meu boneco do Jack Frost. Vamos lá, Jack. Você consegue. Você gastou toda a sua grana da última vez. Então, o Mono teve que te parar. Não deixou você continuar jogando. Mas dessa vez, eu sinto que esse gancho está abençoado. Eu tenho a Pedra da Sorte da Shiha comigo, que na verdade era só uma... Oh, yes! Finalmente! Ah, Jack Frost! Ah, eu não acredito. Caramba, eu consegui. Dessa vez foi de primeira. Eu sou morto ter me deixado jogar mais uma vez. Que eu poderia ter conseguido. Que se dane isso. Cara, sinceramente, eu consegui o Jack Frost agora. Eu não tenho tempo pra perder. Rápido, vamos pra casa. Eu tenho muito que ver como que isso ficou. Vamos. Cadê? É aqui, eu tenho... Vamos ter que clicar aqui pra... Espera. Oh, tá aqui! Jack Frost! Ai, meu Deus, isso é incrível, cara! Como eu queria ter um desses aqui na minha casa. Infelizmente, eu vou ter que me contentar com nada no momento. Mas bom. Estou gravando isso daqui no dia 9, então... Quem sabe, né? Meu aniversário é em janeiro, vocês poderiam... Cara, as pelúcias de Persona da Atlas são simplesmente fantásticas. Eu queria muito o Jack Frost e o Mona pra mim. Mas por hora, eu vou ter que me contentar com absolutamente nada que eu tenho. Enfim, eu tenho mais coisas pra fazer agora, já que eu satisfiz minha vontade de não ter mais o que fazer em Akihabara no momento. Lá tem muita coisa, lá é um lugar muito rico, mas no momento, eu só vou para Shinjuku. Eu quero comprar uma coisa. Thanks for dropping by.
welcome! Wanna head back? Ei, você frequenta fliperamas? Tem um post no fórum que tem me incomodado ultimamente. Aparentemente tem um jogador cruel num fliperama aqui perto. Ah, será que é aquele moleque que foi rude comigo e aqui Akihabara? Meu Deus, só pode ser ele. Parece que ele é um trapaceiro. Ultimamente ele tem focado em um jogo de tiro popular chamado Gunabout. E ele está arruinando a diversão das pessoas! De acordo com o post, ele parece perder bastante do seu tempo num arcade chamado Gigolo na rua central. Pode parecer apenas um jogo, mas trapacear é inaceitável. É, aquele garoto, eu tenho que me vingar dele. Um jogador cruel. Ele definitivamente pode existir em momentos. O Mishima disse que ele fica num fliperama na rua central, certo? Vamos ver o que que se trata aí. Agora conseguimos mais uma missão, que provavelmente é o que vai nos alavancar para podermos continuar com o Confidence com o Mishima. Então, eu estou muito ansioso por ela. Mas antes, eu tenho coisas para fazer, que também envolvem o Mishima, mas vai ter que ficar para depois essa missão do trapaceiro do cheater. É aquele garoto, eu tenho certeza, só pode ser ele. Ele tá falando garabato também. Enfim. Oxe, droga, eu vou ter que recusar dessa vez, eu sinto muito. Mas, por hora, eu tenho outras coisas para fazer. Eu sou uma pessoa importante, sou uma figura pública, afinal, sou um Phantom Thief. E eu tenho que fazer coisas de Phantom Thiefs. Olá, Futaba. Quanto tempo? Ah, ok. Eu tive que cortar, eu sinto muito por isso. Pelo menos eu poupei vocês de toda a falação sobre os nossos alvos. Vamos direto a eles, eu não... Mal vejo a hora de finalmente lutarmos de novo. Faz muito tempo que não entramos em uma batalha. Então... Oh, espera! Eu estou conseguindo uma leitura. Está vindo lá de baixo? Quê? Oh, ok. Liberamos mais um por causa do palácio da Futaba. Legal. Eu acredito que tenha sido por causa do palácio dela. Enfim, lá vamos nós. A new area has been confirmed in the depths. Updating guidance information. It's gotten even bigger. This happened because we stole another treasure, right? I feel like it's gonna keep getting bigger and bigger. I don't think Mementos' territorial expansion is caused by us stealing a treasure. I bet it's things like the number of searches for phantom thieves, the ranking of trending words, and the access counter on Mishima's website and stuff. Even now, it's slowly expanding. The more we become the topic of conversation, the more Mementos spreads?
Maybe it's the other way around. What do you mean? We're the ones expanding it. Or perhaps Mementos grants further passage as we become more prevalent in the general public's cognition. Like, getting free admission for being popular? That's rather well put. For real? That's amazing! Actually, you're amazing, Futaba! How'd you figure that out? Piece of cake. I didn't know at all. What have I been doing? Eu me pergunto o que mudou. Vamos dar uma olhada, Joker. Tá legal. Eu também me pergunto o que mudou. E Futaba, me pergunto o que vai mudar em você agora. Agora que temos acesso finalmente a ela aqui no Mementos, eu vou poder trocar a roupa dela. E, meu Deus do céu, eu vou mostrar pra vocês todas as roupas. Então, vamos começar com a roupa de verão dela. Ok, e essa daqui é a roupa normal dela. Mal vejo a hora, cara, falta tão pouco pra ela trocar de roupa e ficar assim direto. Porque é a marca dela, então, é, eu vou mostrar logo todas as outras roupas, enfim. Meu Deus, para tudo, eu queria mostrar tudo rapidamente, mas essa daqui eu tive que parar pra ver com mais detalhes. Olha só pra ela, cara, que linda. Eu poderia deixar você assim direto, cara, que fofinha. Tá legal, agora a última roupa de Natal. Ok, tá decidido, você vai ficar com essa roupa pro resto do walkthrough inteiro, Futaba, tá me entendendo? É bom você se acostumar, porque pode fazer um pouco de frio aqui no Mementos, mas você tá muito... muito fofa. Tá legal. Acho que vamos parar de perder tempo e vamos sair logo daqui. Eu tenho muitas Xeros para enfrentar. São três Xeros? Aqui tem uma nesse andar. Ok, são três Xeros. Beleza, não tem problema. Não, pera. São... onde? São sete Xeros. Essas devem ser as Xeros dos guardiões daquele estudante chamado Takashi. Esses dois parecem bem convencidos. Então, eles estavam chantageando aquela professora, Kawakami, usando o incidente de seu filho, que morreu. Mas a Kawakami não fez nada de errado, né? Nós temos que ajudá-la. Okay. Estou pronta? Vamos nessa. É claro que eu tô pronto. Eu mal vi a hora de dar uma surra na cara desses dois. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Apresse-se e nos pague. É a sua responsabilidade. Roupas, bolsas e maquiagem. Tem tanta coisa que eu quero. Hã? Seu aluno da Kawakami? Você veio me trazer dinheiro? Aquela professora competente é inútil. Ela deveria estar grata de ser uma fonte de renda para mim. Não, Takashi. Ela não é inútil. E eu vou dar uma surra em vocês dois. Cala a boca. A Kawakami entrou no meu caminho. Eu irei usar o que aconteceu ao meu filho para conseguir as coisas das pessoas. Eu não irei perder. Não para um elitista como você. Que? Você me chamou de... um adjetivo que eu não sei o que significa. Caramba, tá legal. Manda ver. Eu já não aguentava mais esperar por esse momento. Eu não gosto de sua atitude. Acabe com eles. Ok, a minha voz talvez não seja das melhores pra fazer vozes espirituais, mas finalmente, depois de tanto tempo, cara, a gente vai finalmente voltar a atacar. E é que ela não deu tanto dano assim a Makoto, mas... eles aumentaram a agilidade, tudo bem, evasão na verdade. Eu não acredito que você disse isso, Makoto. Tá legal, vamos voltar ao foco dessa batalha. Eu vou trazer para nós o nosso trunfo, The Karabia, com Swift Strike. Acabe com eles, nossa, você deu bastante dano, beleza. Agora, Yusuke, Swift Strike, Rise Slam, vai, Swift Strike. Já faz tanto tempo que não batalho que eu já até me esqueci das habilidades. Ryuji, talvez você consiga finalizar uma dessas duas. Deixa pra lá, eu esqueci que você é horrível em acertar. Droga, o quê? Ela tem Jarama. Ok. Pelo menos ela se curou. Ela parece ser uma buffer enquanto o cara dá o dano. É o que parece pra mim, então... como eu quero que o Joker seja o cara que vai acabar com eles? Só por... ah, cara, só porque eu quero sentir o gosto de vingança matando eles com as minhas próprias mãos. Eu vou diminuir a defesa deles e agora aumentar o meu dano.
Voltar o caixa do Ryud, porque eu quero dar um dano fatal no Suicide Strike da Decarabia. Agora, enquanto é isso, eu vou curar a Yusuke. É melhor mantermos ele vivo, eu tô com medo de, sei lá, eles inventarem um poder super poderoso aí do nada e acabar com ele. Rising Slash, boa! Você conseguiu desviar da sua própria habilidade. É um perito nele, né? Agora o Suicide Strike deve dar um jeito nesse príncipe. Beleza, e agora só sobrou você, fadinha de buffs e debuffs. Você não vai sair daqui viva. Também não vai ficar aqui por muito mais tempo. Deixa eu acabar com você agora. Eu já tive a minha vingança. Eu não gostava dela de qualquer jeito, mas eu queria muito acabar com o Takase com as minhas próprias mãos. E agora só falta essa série insignificante que... Caramba, a gente errou duas vezes seguidas. Ela vai aumentar de novo a evasão, ok. Você não pode fazer muita coisa. Acho que você não ataca, então a de Lau talvez dê bastante dano. What? A gente errou três vezes seguidas. Legal, Yusuke. Chega de brincadeira. Use mais slice nessa coisa. Eu não quero mais ver ela na minha frente. Talvez você devesse comprar suas roupas, maquiagens e bolsas no inferno, mulher. Ryud, assault dive nela. Pelo amor de Deus, dessa vez não errei. Ótimo. Seus bastardos. Eles acabaram conosco. Vocês estão nos desprezando também. Lá no fundo, estão rindo de nós, não estão? Marcas famosas, conteúdos estáticos. Sem eles, as pessoas irão rir. Tirando a minha dublagem de você, senhora, não tem ninguém rindo aqui. Nós somos seres humanos terríveis. Nosso filho, Taiki, e seus pais verdadeiros eram diferentes. Seus pais eram ambos de alto nível da elite, com grandes nomes e corporações. Sempre nos olhavam tão friamente. Foi por isso que eu deixei nosso filho experimentar como era se sentir arrastado. Eu me sentia bem vendo ele gradativamente se esgotando de tanto trabalhar. Cara, vocês são terríveis seres humanos. Eu acho que é por isso que todos nos desprezam. Eu não tenho certeza agora se seus pais verdadeiros realmente nos desprezavam. Eu era tão feliz desde que eu estivesse com a Toshio, mas eu me esqueci de tudo isso. Eu me tornei obcecado por dinheiro. Taiki era de fato um bom garoto. Parece que os Takase tiveram uma mudança de coração. Eu deveria ligar para a Kawakami e chamá-la para vir no meu quarto. Exatamente, é o que faremos em breve. E agora que nós demos um fim a uma das pessoas que eu mais tinha ódio, é hora de irmos para o nosso próximo alvo. Ok. Aí está. Essa deve ser a Shiro do Shimura. Ele não parece estar preocupado com alguma coisa. Mas ele está abusando de sua namorada, certo? Ah, cara. O destino dela não disse que ela iria se machucar seriamente. Não podemos deixar isso acontecer. Vamos nos apressar. E aí está. Esse cara que vai fazer desmascarar a Shiraya. Cara, eu apostei todo o meu dinheiro de novo. Droga, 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 droga! Onde está ela? Venha pra cá pra que possa bater em você! Não bata na sua namorada. Que idiota isso? O quê? Não tente me ensinar! Ela é minha! Eu posso fazer o que eu quiser com ela! Bater nela é um direito que apenas eu tenho! E saiba que ela ama isso! O quê? Se você entrar no meu caminho, você irá morrer! Desculpa, eu não consigo fazer vozes muito boas pra essa Shadows. Ok, a gente já enfrentou esse cara antes, não vai ser muito problema. Acho que vai ser uma batalha fácil, se for o mesmo status de antes. Eu vou bater em vocês também. Cara, sinceramente, o diálogo das Shadows e Mementos é muito ruim. Mas tudo bem, vamos lá, usa o Frey lá, Makoto. Vamos acabar com esse cara rápido. Ele deu o Taro Kaja nele mesmo. Acho que na vez que a gente lutou, ele tava com um outro cara. Ele era tipo o... What? Ok, eu acho que eu não posso usar então esse tipo de skill. Ele é resistente também a dano físico. Ferrou. Tá legal. Então, vou aumentar o dano do Jack. Porque agora que eu sei que... Como ele vai ter drenagem a Garu, eu vou poder usar qualquer outro skill. Eu jurava que ele tinha fraqueza, Garu. Acho que eu tô me confundindo. Enfim.
Por sorte, aumentamos a nossa defesa. Eu lembro desse cara dar bastante dano físico. Santa Carabia, usou a Dilau e deu bastante dano nesse cara. Ah, não pode ser. Sim, eu errei. Talvez o Fula dê bastante dano. Uou! Não deu bastante dano, mas conseguimos deixar ele desse estado, que agora vai ser perfeito para dar um dano físico. E ele vai tomar o técnico. Maravilha. Bora, Makoto. Eu curaria o Joker. Eu tô com medo dele tomar mais dano, por mais que ele tenha a defesa aumentada. Garula. Droga, ele pegou logo no Ryuji, que é a fraqueza. Holy shit, foi muito difícil. Uou! Eu não acredito, o Joker foi o que desviou. Ok. Não estamos numa boa situação agora, isso é um problema. Eu vou usar. Eu vou ter que diminuir a defesa desse cara. Eu tô com medo de isso durar muitos mais turnos. Então vamos lá. Yusuke! Com você! Talvez. Provavelmente eu vou ter que curar a Makoto. Eu não vou poder gastar turno dela pra dar dano, infelizmente. Aqui, o Tower Card dele diminuiu, ele vai estar usando o Tower Card nesse turno, ou seja, estamos juntos com. What? Holy shit, a Futaba nos deu os buffs dela, que legal! Isso é graças ao confidence que nós temos com ela. Ótimo! E agora, só que falta muito pouco pra ele morrer. É com você, Yusuke! Deu fim a isso! Por que isso? Acabou desse jeito. Eu não sei, cara, eu só sei que a Futaba é incrível. Tudo bem que não serviu de nada o buff dela, mas. Ah, ela é demais. What a skill! This is horrible! Eu odeio quando as pessoas me olham desse jeito, como se fosse apenas um inseto para elas. Eu posso ser melhor. Eu sou um ser humano superior. Todas as pessoas em volta apenas não entendem isso. É, cara, você definitivamente é superior. Direito de bater sua namorada? Ele realmente é o pior dos piores para pensar isso. Cuidamos seu coração. Vamos avisar aquela cartomante quando tivermos a chance. Com certeza. Agora que nós fizemos isso, nós podemos desmascarar a Jiraiya e começar o confronto com ela. Mas agora, derrotamos duas de três Sheros. E é hora de irmos atrás da pessoa que mais precisa de uma mudança de coração. Essa é a cheira daquele doutor Onyamada. Esse bastardo parece estar comendo bem ultimamente. Ele cometeu um erro em se apressar para desenvolver uma droga. E agora está colocando toda a culpa em seus burros de nada. As pessoas podem morrer se não mudarmos seu coração. E uma boa doutora teria que se demitir. Não se preocupa, Anne. Eu não vou deixar. Yeah. É, nós temos que fazer alguma coisa. Onyamada, depois de tanto tempo, finalmente chegou a hora. Para as minhas mãos e você me vingar de tudo que você fez a Takemi. Todos são lixo. Como um líder do escritório médico, eu sou superior a todos. Eu mereço todo o seu respeito. Vocês deveriam estar implorando para eu examinar vocês. Sejam gratos por eu ter a compaixão de limpar lixos como vocês. Oi, amada. Já chega. Tem que ser rápido pra falar. Você é a criança que estava com a Takemi, não é? Então, como ela está? Ela estava tão deprimida quando ouviu que seu paciente morreu. Ah, estou tão preocupado com ela. Pobre garota. Tem tanto tempo que eu não me sentia tão animado assim. Ela já desistiu como uma doutora? Se não, é melhor você avisá-la para se demitir logo. Não, Yamada, não se preocupe, não irei deixar ela se demitir. O quê? Como você se atreve a falar com um superior assim desse jeito? Seu diagnóstico é arrogância sem chances de recuperação. É melhor eu te tratar imediatamente. Eu irei por a culpa da sua morte na Takemi de novo. Ok, vamos ver do que você é capaz. Que Shadow você vai ser... What? Ok, eu não sei porque a sua chave seria isso, mas tudo bem. É bem engraçado até. Sinto o poder da medicina.
Eu não sei, eu acho que você vai ser bem fraco. Você pode ter status um pouco aumentados, mas... Eu tô sentindo que isso vai ser moleza. Eu vou aumentar o ataque do Ryuj, porque... Se eu não me engano, você tem fraqueza raio. Você não conseguiu dar nada de dano ao Yamada, eu sinto muito por isso. Agora, eu acho que eu posso... Eu vou te dar um dano. Não tem porquê. Oh, ok, você resiste a nuclear. Eu tinha me esquecido disso. Então, Tempo Slash deve dar bastante dano com sorte. Holy shit! Ok. Eu sei que eu aumentei o dano do Ryuji, mas... Eu vou deixar para o Jack finalizar. Porque eu quero terminar isso com as minhas próprias mãos. Então, oi, Yamada. Eu sinto muito. Mas a sua carreira como chefe médico termina aqui. Sinais vitais diminuindo. Como é que eu não sou bom o suficiente? Eu queria salvar a vida das pessoas. Eu queria fazer algo bom e ajudar na história da medicina. Mas eu sou só um medíocre doutor. Eu só fui promovido por causa das minhas conexões na universidade. Takemi, entretanto, era tão criativa. Ela tinha todas as ideias e suas técnicas eram extraordinárias. Tudo que eu queria, fama, prestígio, ela conseguiu em tão poucos anos. Eu estava com tanta inveja dela. Então por isso tentei tirar todo o crédito de seu novo medicamento. Oi, Yamada. Você é uma pessoa lamentável. Ha! Se apenas houvesse um remédio que curasse inveja. A paciente da Takemi não está morta. O quê? Eu pensei que ela não iria se recuperar, então a coloquei no hospício para pacientes com doenças terminais. Sem chances. Mas a paciente não acreditou no meu diagnóstico. Ela acabou se transferindo para outro hospital. É claro, se transferir para outro hospital faz o nosso hospital e universidade parecer muito ruim. Então por isso, eu fiz todos dizerem a mesma mentira. Que a paciente saiu do hospício e então morreu. Ela não tem muito tempo sobrando mais. Talvez a Takemi possa fazer alguma coisa quanto a isso. Sem chances, então a Miwa... Ela tá viva? Eu não acredito, tem que contar isso pra Takemi. Imediatamente, cara... Ela vai ficar tão feliz quando eu souber disso. Eu vou curar a depressão da Takemi, ela não vai ter que se demitir. Mas finalmente, temos um jeito. A pessoa que mais merecia uma mudança de coração. Oi, Yamada. Você chegou perto do ódio que eu senti pelo Kamoshida. Sim, foi desse nível. Mas enfim, acho que eu tenho que terminar esse episódio por aqui. Já deu um bom tempo de vídeo. E foi um episódio legal. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito de fazer esse episódio. Enfim, eu conto sempre com a ajuda de vocês. Então, vocês sabem o que fazer. Eu não vou ficar implorando, mas isso ajudaria bastante. Por mais que foi legal, deu trabalho fazer esse episódio. Então, é isso. Até o próximo episódio de Persona 5. Eu tô tão cansada. Eu também, Futaba.